Queria tanto que tivesse acontecido um milagre aqui, mas não aconteceu nada. Você não tá com frio não? Você não vai pôr blusa? Não tem que pôr o nome aí então, no seu camiseta? Não tá frio mesmo, filho? Não. Ai, pra mim tá frio ainda. Vai com Deus, tchau. Jesus, sujeira que os passarinhos estão fazendo. Olha o tamanho que tá o ninho já. Não sei se vocês estão vendo. Mas eles estão sujando tudo aqui. O ano passado ficou só ali mesmo. Deixa eu entrar que eu tô te camisando. A Laís ainda tá dormindo. Ela geralmente acorda umas 9, 10 horas, mais ou menos. Eu vou subir e colocar uma roupa porque eu tô com frio. Luiz Henrique foi só com a camiseta, vocês viram? Pra mim já tá frio, gente. Eu tenho que pôr camiseta, blusa, meia, calça, touca, luva. Ai, eu sou muito friorenta. Nossa, eu vim dobrar as roupas que eu deixei secando ontem e não secou, gente. Acho que é porque era roupa grossa. Ou meu marido deixou por pouco tempo, não sei. Eu acho que foi ele que ligou aqui o negócio. Mas estão bem molhadas ainda. Coloquei agora pra secar, porque, como vocês sabem, né? Agora no frio eu lavo roupa todos os dias. E sim, estou vestindo a mesma blusa de ontem. Ah, você também faz isso? Sou eu que lavo a roupa, gente, então eu tenho que economizar. Se suja, eu troco, né? Mas se não, eu coloco a mesma blusa. Até porque, né, blusa de frio, se você ficar batendo todo dia, ela não aguenta, né? Tudo bem que essa aqui já tá detonada, coitada, olha. Cheia de bolinha. Mas tudo bem pra usar em casa, né? Hoje eu vou... Ó, essas coisas tá aqui, porque quando a gente liga esse ar aí do banheiro, fica muito quente, né? Aí pra não estragar esses produtos ou eles começarem a vazar, a gente tira. Eu vou lavar alguns tapetes. Esse daqui, né, e da cozinha estão muito sujos. Aí depois que eu lavar, eu limpo a máquina. Eu sempre faço isso. Eu gosto de lavar as roupinhas do Miguel também antes de limpar a máquina. Mas eu não sei se eu vou conseguir dar banho nele hoje pra trocar as roupinhas dele. E eu vou... Ai, gente, tô com o nariz escorrendo. Aí fico nessa chupação de cana, né. Vou lavar esse aqui, ó, que tá muito sujo. Ai, esse tapete é pesadinho. Vou dar uma chocalhada aqui. Vocês quase não veem essa porta aberta, né, gente? Porque o meu vizinho daqui, ó, ele fica passando aqui dentro. Sei lá o que ele faz ali, né? E aqui não tem nada, ó. Tem só a caixa do... da energia, do painel. Vou abrir o ar-condicionado. Não, eu vou abrir o ar-condicionado.
Eu deixei o lixo de fralda da Laís aqui. E aqui já vai pra frente de casa. Eu só deixo aberto aqui no verão. Olha como que é a trava da porta, é assim. É só assim que fecha. Aqui e aqui, ó. Mas eu nem deixo trancado isso aqui. Só deixo em cima e olho lá. Ah, vou pôr pra lavar. Acho que só com isso já vou bater, porque não vou encher muito, porque senão dá a impressão de que não lava direito, né? Essa máquina aqui é 8 quilos, tá? Ela não é nem nossa que grande, mas também não é tão pequenininha. Dá pra lavar um pouquinho de roupa aí. Aí você coloca sabão aqui e alvejante aqui, né? Ou tanto faz, né? O que você quiser pôr aqui. Doti de Moi. E aqui coloca o... Olha como ela tá suja. Gente, por que... É, quer dizer, não são todas, né? Eu acho que aqui em casa suja assim, porque fica aqui na lavanderia. Aí fica a umidade quando a gente toma banho e depois pó da roupa, né? E aqui coloca o... Como fala? É, amaciante. Aqui ela tem um filtro. São dois filtros, na verdade, né? Aí eu tenho que limpar também. Eu limpo uma vez por semana só. E agora não vai dar pra eu mostrar. E embaixo... Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Bem papo dona de casa, né? tanto desse lado quanto do outro, tem aquele outro filtro também, tá vendo? Agora esse filtro aqui eu limpo toda vez que eu lavo. Tipo, eu vou terminar de lavar agora, daí eu já limpo ele. Que ele é o que mais junta sujeira. Deixa eu pôr um sabão aqui pra lavar esse. Eu coloco esse sabão aqui em pó. Onde o Italo deixa a toalha dele pra secar? Eu coloco esse sabão em pó e coloco um pouquinho desse também, ó. Pra ajudar a limpar, né, melhor o tapete. E coloco um pouquinho de amaciante também. Ai, bati a mão. Que no caso eu uso esse daqui. Eu gosto de deixar os tapetes cheirosos, porque daí a casa fica cheirosa também, né? Aproveitei pra dar uma limpada aí na pia. E... Que daí eu já coloquei o pano aqui pra limpar. Ixi! Pra lavar também. Aí, gente, eu sempre coloco no automático. Você vai ligar a tua máquina. Aqui, né? Vou mostrar porque vai que você mora aqui, né? E a sua máquina é parecida. Esse daqui lava. Esse daqui lava e seca. E esse daqui só seca, tá? Então, foi. Liguei aqui. Eu só vou lavar. Então, deixa aqui. Caso eu fosse lavar e secar, eu só aperto aqui, ó. Aí, ó. For só secar, lavar e... Start. Aí ela mesmo já vai fazer os cálculos aqui, tá vendo? De quanto vai precisar de água e quanto tempo, quantas batidas e afins. Ó, vai usar 40 litros de água. E vai demorar 42 minutos esse processo. Aí daqui 42 minutos ela apita. Pi, pi, pi. Aí eu venho, tiro e estendo. Ou se eu fosse secar, eu já colocaria nesse aqui, né? Geralmente esse aqui eu uso quando vou lavar toalha, sabe? Eu não gosto muito de secar roupa na máquina. Mas roupa de banho eu gosto de secar, daí eu coloco aqui. E coloco de noite pra economizar energia. Eu mesmo acho que hoje eu não vou lavar, tanto que não tem tanto, ó. Também porque, né, eu tô com a mesma blusa de ontem, então... Eu só tenho a da Laila, o do Ítalo tá aqui, né? A gente lava separado, roupa de serviço, porque tem pó de ferro. Ai, gente, deixa eu falar pra vocês que eu mostrei no vídeo de segunda-feira meus recebidos. Ai, gente, o que falar desse desodorante? Eu tô apaixonada. Já quero um estoque. E vocês comentaram que essa marca é muito boa mesmo, né? Tô bem curiosa pra experimentar os outros produtinhos. Se você mora aqui no Japão e você quiser comprar produtos dessa marca, a Sumié Lingerie, tá? Você pode procurar por Sumié Lingerie, tanto no Insta quanto no Face, que ela vai te atender, tá? E ela vende. Ela me deu esse daqui e esse daqui, ó, que eu também tô usando e eu amei. Esse sabonete aqui, ó. Ai, ele é muito gostoso, muito cheiroso.
O meu é de flor de maçã, tá? É, minha gente, o jeito é encarar isso aí, né? Não tem outra opção, não. Eu não tomei café ainda, tá, gente? Geralmente, eu tô fazendo jejum. Aí eu vou comer lá pra 1 hora da tarde, depende do dia, tá? E a Laysa, a hora que ela acordar, ela come, né? O Luiz, de café da manhã hoje, ele quis comer só uma banana. O Luiz varia muito, sabe? Tem dia que... Tem dia que ele come fruta, tem dia que ele toma leite. Aí depende, tem dia que ele quer comer ovo, né? Hoje ele pediu pra mim que, se pudesse, ele queria comer morango, não. Que morango eles estão enjoados. É, como chama aquela fruta? Kiwi. Ele quer kiwi. Então, mais tarde, a hora que a Laís acordar, acho que eu vou lá no mercado comprar kiwi pra ele. Vou ver se eu pego uva também, que faz tempo que eles não comem uva. E o que mais que eu tô precisando aqui pra... Ai, a Laís acordou. Meu Deus. Vou levar um leitinho pra ela. Ih, acordou sem eu lavar a louça. Meu princesa, acordou, mamãe? Acordei, mãe. Acordei mais cedo. Criança gosta de fazer mãe passar por mentirosa, né? Apesar de que já é 9h35. A hora que tá voando, né, filha? Mamãe trouxe leitinho pra você. Você quer? Que lindo. Tá certo? Tá certo, filha. Não. Tava certo. Oh, Deus. Tava certo, Laysa? Tava certo. Agora tá errado. Vai? Uhum. Posso te ajudar? Não, vai dar. É assim, ó. Assim. Exatamente assim. Não, esse é nesse. Esquerda, direita. Isso é ao contrário. Não, não tá ao contrário, não. Tá certo. Pronto. Esquerda e direita, né? Muito bem. Mamãe vai fazer seu ovinho agora, tá? Mãe. Oi. Aqui não tem. O que não tem? Aqui não tem. O que? Aqui não tem. Aqui não tem. Ah, já não tem? Acabou, né, filha? Vamos abrir a cortina, porque... Acabou o chiclete. Acabou o chiclete? Acabou. Tudo bem. Olha os seus ursinhos aí que você tava pedindo. Pedindo? Achou, né? Ah, que é isso? Nossa, olha a sujeira que ficou aqui ontem. Nem arrumei nada. Como eu falei pra vocês no vídeo de ontem, fui dormir e a bagunça ficou. Porque, ah, gente, nem todo dia dá, né? E ela continua aqui, ó. Porque eu fui lá pegar ela. Eu vou fazer um ovinho agora pra ela comer. Tô fazendo o café da manhã da Laysa. Coloquei um pouquinho de manteiga e 2 ovos e sal. Geralmente ela come de 1 a 2 ovos, é o máximo que ela aguenta. E deixa eu ver assim, fica melhor, será? Não sei. Essa luz tá péssima, eu tô contra a luz. Então, geralmente ela come isso ou uma fruta. Ela já tá acostumada, sabe? É muito difícil mesmo ela comer pão. É, mas isso aí também é do gosto dela, tá? Não é porque, nossa, eu não quero dar pão pra minha filha, nada disso. É o que ela gosta mesmo. Vocês já devem ter percebido, gente, que tanto a Laysa quanto o Luiz, eles comem doce, eu deixo eles comerem doce. Eu não tenho problema com isso. Mas porque eles não substituem as refeições deles por doce, entendeu? Eles comem super bem, eu tento sempre fazer uma comida boa pra eles. É, vocês veem as comidas que eu faço aí. Sempre priorizo ter legumes e tudo, dar uma comidinha boa, né? Então eu não vejo problema nisso. Eu acho que tem problema quando a criança para de comer a comida pra poder comer doce, né? Que não é o caso das crianças. E também, né, a gente tá sempre de olho na saúde bucal deles, né, que é importante.
Eles já foram em dentista. Liza já foi, já passou por dentista, tá? O Luiz Henrique, inclusive, gente, uma coisa. O Luiz Henrique tem 10 anos de idade e ele até hoje não teve cárie, acredita? Eu fico até meio besta, porque crianças, vocês sabem, né? Aqui em casa, como acredito que seja igual nas casas de muitos, né? Não na casa de todos, mas de muitos. É uma briga, todo dia tem que mandar escovar dente, mandar tomar banho. Todo dia. Aqui a gente também passa por esses perrengues aí. Luiz, todo dia a gente fica. Escova o dente, Luiz. Escova o dente de manhã, escova o dente de noite, escova o dente. Tá prontinho o ovo dela. Vou colocar num prato. Deixa eu ver. Tem ovo? É o seu ovinho. É o galinha. Ovo de galinha. A Liza gosta de ovo? É aquele de morango. Você quer morango? Quero morango. Você é do contra, hein? Tá, depois a mamãe te dá, então. Quer a colher? A Isa tomou o café dela. Eu lavei a louça, limpei, passei chão na casa. Passei pano de chão na casa. É, estendi os tapetes lá fora. Já fiz bastante coisinha. Aí agora eu tô indo no mercado. Eu vou ver se eu acho pão de queijo. Tem um mercado lá na frente, sabe? Vou ter que andar um pouquinho. Mas ele tem pão de queijo, às vezes. E é o mesmo pão de queijo que a gente compra no Costco. Aí eu vou ver se tem, porque eu tô com muita vontade de comer pão de queijo. Eu falei com o Ítalo no telefone agora, ele falou, pode deixar que de tarde a gente vai lá. Eu falei, não, eu tô com vontade de comer agora. Então eu vou ir lá. E eu tinha que pagar uma conta também, mas é caminho contrário, sabe? Aí a conta eu vou deixar pra ele. E eu vou comprar meu pão de queijo. Vou passar aqui no banco primeiro. Vim no mercado, vim nessa farmácia aqui. Pra comprar uma tinta pra mim. Passar o cabelinho antes de ir no evento, né, gente? Pelo menos. Até que a raiz não tá tão grande, não. Mas aquela tinta de espuma não rolou, gente. Ela desbota muito. Não sei. Não sei por vídeo como tá. Mas pessoalmente meu cabelo tá bem laranja, bem feio, sabe? E ressecou muito meu cabelo. Mas muito. Gente, acho que todos os brasileiros que moram aqui gostam dessa loja aí, ó, Shimamura. É tipo a Renner C&A do Brasil, sabe? Tipo isso. Vou pro mercado agora. A vontade de chorar me define nesse momento. Vocês acreditam que não tinha o pão de queijo? Ai, eu tô com muita vontade. Muita vontade mesmo. Mas tudo bem. Final de semana... lá perto da casa da Jaina, acho que tem produtos brasileiros, talvez eu consiga comer, né? Tudo bem. Eu peguei um sushi pra eu almoçar, já que não vai ter pão de queijo. Vai ser o que eu vou comer hoje. E voltou dormindo, gente. Ela falou pra mim essa saída que tava com sono, mas acabou não dormindo, dormiu agora. Aí se mais tarde não chover, que eu acho difícil, eu saio de novo com ela. Esse meu almoço, gente. Não é um pão de queijo, mas hoje eu acordei com uma vontade de comer alguma coisa gorda, gostosa, sabe? Por isso que eu investi no pão de queijo. Mas tudo bem, vou investir numa coisa gorda do mesmo jeito, né? Afinal, temos muito arroz aqui. Mas tá bom, é uma delícia esse sushi. O resto das coisas eu vou mostrar em vídeo de comprinhas, tá? Vou ir pagar uma conta agora. É, tá chovendo, né? Tá pior que tá mesmo. Luiz ainda não chegou, já era pra ele ter chego. Ai, olha minha boca. Tem que ficar passando coisa o tempo todo. Olha quem encontramos perdido na rua. Voltava não. Tava voltando da escola, né, filho? E a Liza segue aqui com... negócio dela. Hoje ele estudou até tarde, por isso que a gente encontrou ele. Bonitinho. Já paguei a conta e agora nós estamos sentados aqui no chão, aqui fora. Luiz pegou um sorvete. Peguei esse negócio aqui pra beber na maior expectativa
da Godiva. Olha o preço que eu paguei. Dá R$6 e pouquinho. Quanto? R$6 num copinho desse, gente. E... prefiro um copo de leite com Nescau, que é mais gostoso. Mas tá bom, né? Agora eu já sei. Quer beber? Quer beber? Ah, ela vai de sorvete também. Luiz, fala o sabor do seu sorvete. Café. Não dá pra acreditar que uma criança gosta de um sorvete desse sabor, gente. Ele não toma café, ele não gosta de café, mas ele gosta de sorvete de café. Ah, apesar de que eu amo café e não gosto de sorvete de café, né? Então... tô filmando, filho. Primeiro dente de leão da Liza. Ó, oh, Luiz, conseguiu. Tá quase botando o bofe pra fora. Olha o tanto de baba, mas conseguiu. Ê, o medetô. Ih, bateu no olho dela. Ai, Luiz. Comecei a fazer a janta já, coloquei feijão para cozinhar, eu já cozinhei essa berinjela para fazer de salada, já coloquei mais arroz para fazer, né, na panela ali já tá ligada, o que mais? Cortei essa maçã já para as crianças lanchar, eles estão brincando no furô, mas a hora que eles saírem daí eles vão lanchar, por isso que eu deixei de molho na água, e é isso. Eu vou... ai, gente, tô tão cansada. Me bateu uma canseira brava agora, viu? Queria mentir, não. Aí agora, né, que mais eu vou fazer? É, já são 6 horas, por isso que eu já tô fazendo a janta. De mistura, eu falei que nós vamos comer de mistura? Eu vou cortar, fritar salsichão. Pra quem não sabe, salsichão, ele é parecido com mortadela, sabe? E vou fazer ovo também, não sei se eu ainda vou fazer cozido, frito, mexido, ainda não sei, mas hoje vai ser o zoião. E vai ser isso, nossa jantinha, arroz, feijão fresquinho. E agora eu vou, tem alguém que tá mais cansado que eu aqui, ó, tá dormindo o dia inteiro, né, Geguel? Só sei dormir, mãe. Nossa, que tá sujo aqui. E é isso, gente. Eu vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado de passar o dia inteirinho comigo. Tá? Se vocês gostaram desse tipo de vídeo, deixa seu like, seu comentário, compartilha. Gente, eu sei que isso é chato pra caramba, mas é importante. É mais importante ainda se vocês fizessem, gente. Por favor, nunca te pedi nada. Um grande beijo pra vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Até amanhã, né? Eu vou pintar meu cabelo amanhã, daí eu filmo pra vocês, tá bom? Beijos!